Olha o tio de vocês, que é novidade ali em casa. Vocês têm que aproveitar. Quando ele tá, vocês têm que aproveitar. Nossa, olha, quis dormir, ó. Que hora que é? 9h20. Ela está dormindo e eu nunca estou em casa. Mas você não vai pro campo hoje, não, né? Hoje não. Aham, milagre. Hoje é amanhã. Não, né? Amanhã você vai. Não sei. Quarta ela vem. Ela tá praticamente casado. Tchau, seus busca-pé. A mãe e o Ronaldo tá indo lá na prefeitura ver um negócio lá aqui do terreno. Essa casa ali do lado, gente, faz parte daqui, sabe? Porque aqui era tudo junto. Aí IPTU, asfalto, tudo tem que pagar junto. Aí deu uma atrasadinha, sabe? Esses tempos aí. Aí eles estão indo lá ver. Pra poder ver como parcela, pra poder resolver isso. Que não pode deixar sem pagar, né? Deus o livre. Mas por coisas da vida, né, gente? Às vezes acaba acontecendo isso. Acho que tem dois ou três anos que atrasou o IPTU aqui. Um pouco do asfalto também. Mas se Deus quiser, vai resolver, né? Eu acho que eles parcelam tudo certinho. Eles estão indo lá ver, daí o dono da casa aqui do lado também ia, porque ele ajuda a pagar. Como eu falei, lá não tem como fazer escritura, porque é junto com essa aqui. Pra dar pra fazer escritura, acho que o homem tinha que comprar mais 1 metro pra cá. Então, aí estão indo lá resolver isso, né? E tudo parceladinho, acho que vai dar certo, se Deus quiser. Porque se não parcelar, é difícil, né? Deus me livre. Mas é isso então, gente. Bora começar mais um dia, mais uma semana, né? Como que vocês estão? Espero que todos vocês estejam bem, tá? Que Deus abençoe muito vocês. E eu já conversei com vocês hoje um pouquinho lá no Instagram. Se vocês não me seguem lá, gente, corra me seguir lá também, tá bom? Esse é arroba aqui que eu deixei aqui pra vocês. E lá eu conversei um pouquinho, né? Falando sobre Deus, sobre a nossa vida. Que a gente deve se apegar em Deus, né? Confiar em Deus. E assim, gente, mesmo que às vezes aconteça coisas na nossa vida que nos faz pensar assim, ah, eu não consigo, eu sou um fracassado, uma fracassada, nunca vai dar certo pra mim, sabe? Jamais fale isso, não coloque isso na sua mente. Pensa assim que você tá aprendendo a ser forte, Deus tá te ensinando a ser forte. Tudo isso que te atinge, tudo isso que te deixa mal, um dia você vai ser expert, você vai ser muito experiente nisso, isso não vai te derrubar mais e você vai usar tudo aquilo que você passou para ajudar outras vidas, tá bom? Todo dia a gente aprende um pouco, todo dia a gente amanhece diferente, as misericórdias do Senhor se renovam todos os dias na nossa vida, então não pense que as lutas, que as provas é para te matar, são para te deixar mais forte, para te aperfeiçoar, tá? Mesmo que você já caiu em alguma coisa 1000 vezes, continua lutando quantas vezes for preciso, que uma hora você vai vencer tudo isso aí. Com Cristo na frente, eu tenho certeza que você vai ser mais do que vencedor. Eu não posso falar assim pra você, aceite a Jesus, siga o Senhor, entregue o teu caminho ao Senhor, que vai ser tudo mar de rosas a sua vida. Não posso falar isso, gente, porque não é verdade. Mas com Cristo eu tenho certeza que você vai vencer. Eu tenho certeza que todas as provas que você for passar, que você for enfrentar, você vai ver elas de uma forma diferente, você vai ter uma força que só Jesus pode te dar. E você só vai conseguir entender e ver que isso é verdade quando você se entregar pro Senhor e sentir isso que eu sinto, tá bom? Que daí você vai falar, nossa, tia, isso é verdade. Eu tô passando por isso, isso e isso. E eu tô tendo força, tendo certeza da vitória. Às vezes, quando eu penso que eu vou cair, que eu tô lá no fundo do poço, Deus me levanta de novo. E é isso, gente. Com Cristo, a gente é mais do que vencedor. Ele dá uma prova pra gente e ele já dá um escape pra que a gente suporte aquela prova. Que ele nunca vai permitir na minha vida ou na sua vida uma coisa além das nossas forças. Jamais. Mas para que tudo isso aconteça, para que todas as coisas cooperem para o nosso bem, para que ele mande escape na prova, na luta, para que a gente possa suportar aquela luta, que todas as promessas lindas que tem na Bíblia para mim e para você, para que isso aconteça, a gente tem que entregar o nosso caminho ao Senhor e confiar nele, deixar ele ser o Senhor e o Salvador da nossa vida. É difícil, gente, renunciar muitas coisas desse mundo, mas é possível, a gente consegue. Tá bom? Todos os dias lutar para ser melhor. Então, assim, o Senhor conhece o meu limite, o seu limite, tá? E no meu coração, no seu coração, no coração de toda a humanidade, tem um vazio que só o Senhor pode preencher. E quando ele preenche,
grandes coisas acontecem na nossa vida, porque todas as coisas irão cooperar para o nosso bem, seja coisas boas, coisas ruins. Em tudo a gente vai tirar um aprendizado e em tudo vai ser para o nosso bem. E um dia a gente vai entender o porquê. Se a gente um dia não entender aqui, lá no céu a gente vai entender. Porque os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Glória a Deus, né, gente? O nosso Senhor está preparando um lindo céu para morarmos lá. Imagina que gostoso, né? A gente vencer esse mundo e morar toda a eternidade com o nosso Deus, onde a gente nunca mais vai passar pelas lutas que a gente passa. Eu tenho os meus gigantes, você tem os seus gigantes, né? Eu tenho aquelas coisas que me deixa triste, que quer me derrubar, que quer me fazer pecar todos os dias, você também tem. E lá no céu a gente não vai ter mais nada dessas coisas, né? Aqui, ninguém é 100%, gente, ninguém é perfeito, né? Porque santo e perfeito e maravilhoso é só o nosso Deus, e vamos ser também quando a gente estiver lá, morando com Ele por toda a eternidade. Então, assim, Deus conhece a intenção do meu coração, do seu coração, e Ele sabe se você está lutando realmente para ser melhor, se você realmente quer ser outra pessoa. Ele reconhece isso, Ele vê isso, tá? E Ele não vai ser injusto comigo, não vai ser injusto com você, tá bom? Se a gente estiver ali, ó, todos os dias buscando a Ele, você acha que Ele vai deixar a gente para trás? Não vai, não, né? Todas as vezes que o diabo jogar coisa no nosso pensamento, jogar, repreende ele, fala em voz alta, você é um mentiroso, diabo, você tá repreendido em nome de Jesus. O meu Senhor falou que no mundo tereis aflições, mas pra gente ter bom ânimo, porque Ele venceu o mundo. E se Ele nos falou isso, gente, porque nós também vamos vencer, tá bom? Ele tem a certeza que a gente também pode vencer. Então, confia no Senhor, tá bom? Entregue o teu caminho pra Ele, que eu tenho certeza que Ele irá te ajudar a suportar todas essas lutas aí que você enfrenta, todos os seus gigantes, tá bom? E um dia, você vai poder ajudar outras vidas com aquilo que você mais sofreu na sua vida, tá? Creia nessa palavra em nome de Jesus. Oi, menina que tá de férias! Oi? Uma tá aqui, a outra tá lá ainda. Elas dormiram no sofá, mas cedinho elas vieram pra minha cama comigo. Agora bora pôr essa casa em ordem, né? Eita! Depois. Que bola escandalosa. Tá murchando, ó. Aí ela fica com esse barulho alto desse jeito. Bora, Ana! Olha a coragem da Ana, né? Só o pé de fora. Ei, Lelê. Ai, as meninas vão ter tão pouco tempo de férias. Dia 20 já volta as aulas delas, gente. Ai, achei muito pouco tempo. Parece que em Campo Mourão e outra cidade vai até o dia 27. Podia ser pelo menos duas semanas completa, né? Acho que vai ser essa semana inteira e um pouco da outra só, se eu não me engano. É isso mesmo, né? Ó, tem a quarta dessa semana, né? Hoje é segunda, tem a quarta dessa semana, na outra quarta já. Só um pouquinho de férias. Minha bola do Chaves. O que, que você perguntou pra mãe? Minha bola do Chaves. Não, o que, que tinha perguntado antes disso? Aniversário. A Maria não para de perguntar se tá chegando o aniversário dela. Dia 16 de agosto, Maria. Tá quase, tá quase, quase. Ano novo. E a Ana já tá preocupada querendo que chegue o ano novo. Não sei o que a Ana agora tá com essa, gente, que quer o ano novo logo. Mãe. Eu quero meu aniversário e o ano novo. Você quer aniversário e ano novo? Você nem sabe nada da vida ainda. Você nem sabe. Ah. Já temperei a coxa sobre coxa aqui, ó. Pra daqui a pouco começar a fazer ela pro almoço. Deixar aí pegando um pouquinho de tempero. Tem nada pra fazer não, desocupada? Não. Não? A Ana tá dando uma organizada aqui no quarto pra mim, dobrando as cobertas, coisas e coçando o olho. Tá com alergia? Quer remédio? Ah, essa alergia, gente. Ai, da Ana, Deus me livre. Aí ela tá dobrando as cobertas aí pra mim e guardando as coisas que tá espalhado. Eu já vou vir daqui a pouco varrendo toda a casa, né, organizando também. E hoje não vai ser limpeza não, só organização mesmo, varrer, fazer almoço, vou colocar depois umas roupas pra lavar também. Tem muita roupa ali não, ó, tem mais tapete do que roupa pra lavar. Eu vou ver qual que eu lavo. Uma baguncinha aqui também. O arroz já tá cozinhando. Aqui tá, ó, o franguinho. Aqui eu já temperei um feijão, já vai começar a ferver. Aí eu vou fazer também aqui uma salada de tomate. Uns tomates ali, ó. Vou pegar e vou fazer. Meu quarto virou um self-serve hoje, por acaso? Todo mundo quis vir pra cá? Quarto casa. Tem tomate? Quarto cozinha. Agora eu vou comer. Olha, a outra viu o tomate, vai comer porque tem tomate. Vamos papar. Fogão limpinho, gente, ó. E enquanto eu não compro
o desengodorante que vocês me deu a dica, Mr. Músculo, Cif, vários outros. Quando eu for ver no mercado lá, eu vou ver qual é mais barato e compro, sabe? Mas enquanto isso, eu vou esfregando um pouquinho mais, né, pra ele ficar limpinho. Aí, com certeza, eu vou comprar o desengordurante, aí vocês vão ver no vídeo de compra. A galerinha, Ticiane de super humor, com um bom humor, limpando o seu fogão. Não, não é bom humor, de mau humor, que você que fica mexendo as passinhas. O que que eu fiz? Querendo ficar nos lugares lá. Mãe! Quer gravar? Ó, se vocês quiserem, tipo, vocês achar que o celular de vocês tá muito cru, tipo, Boa. Sei lá. Se vocês quiserem dar uma fritadinha nele, não sabe como, veja com a Tice, que ela te mostra passo a passo pra vocês. Ensina pra eles. Você, hein, Ana? Gente, tava hoje resolvendo uns negócios, aquele negócio do terreno que eu falei pra vocês, lá. Aí o Ronaldo e a mãe saiu, precisava falar um negócio com eles, eu tava nervosa, não conseguia ligar. Aí, do nada, gente, fazendo comida, não derrubei meu celular, tava fritando, foi banha e alho, tava fritando a banha lá, o negócio, né? O celular me escorregou da minha mão, caiu dentro, fritei meu celular. Ainda ficou temperado com o alho. Aí eu catei o álcool com um pano lá, fui secando e limpando ele, mas no susto. Meu celular não é só uma prova d'água, ele é prova de fritura também. Ai, nossa, eu preciso. Oxe, tava no Zoom. Ah, não. Tá certo, sei lá. Ô, criança, veio. Eu nem... Ai, que neném! Ai, que neném! Olha, galerinha, teve gente que até chorou por causa do xodó. Mostrei onde que ele voltou. Mas ele está bem. Que galo, hein, bagulhinho, coisa linda. Não precisam chorar por causa dele, gente. Que coisa linda, né? Ai! Ai. Meu Deus! Hoje eu vou testar esse sobre em pó aqui, ó, que eu nunca usei, gente. Vocês já usou, vocês me falam aí. Baby Soft. Eu vi ele por um preço legal, aí eu resolvi comprar, ó. Vou usar ele hoje. Faz gracinha, fia. Só acende a luz, tá? Fica acendendo e apagando a luz aqui fora. Aí, ó, vou testar ele, depois eu falo pra vocês. Precisando de roupa, eu ponho uma medidinha dessa. E... espero que seja bom, que o preço tava bem legal. Ele é 2 kg, tava acho que 14, pouquinho, se eu não me engano. Aí o restante eu comprei daquele ali, ó, que vocês viram no vídeo de compra, né? Que eu gosto... assim, gente, o que eu gosto de verdade mesmo é o brilhante, sabe? Mas pelo valor, aí eu prefiro esse aqui, né? Aí esse aqui, se for bom também, eu continuo comprando. Eu amo, amo, amo sabão em pó brilhante, gente. É meu xodó. Eu amo, né? O povo fala que homem é muito bom, mas eu vou falar pra vocês. Eu gosto tanto do brilhante que pra mim não faz muita diferença homem e brilhante, não. Se for pra comprar, eu compro dos dois, assim. Mas eu prefiro brilhante. E depois, homem, brilhante, aí vem Tix IP, né? Essas marcas, assim. Aí que nem eu falei, se aquele ali for bom, eu continuo comprando. Porque o brilhante e o homo tá muito caro. Muito caro. Então, assim, minha primeira opção. Brilhante, homo. Depois Tixan e P. Aí uma outra marca, se eu achar bom também, que nem aquele ali, eu compro também. Porque, ai, as coisas estão tão caras, né? Deus me livre. Então, essa banho pó tá subindo demais. A Ana tá cheia das graças agora começar a gravar, né, gente? Pra vocês. Mas eu acho bom também que ela vai se soltando mais, sabe? Ultimamente ela tá gostando. É, vocês lembram que elas tinham o canal, né? Aí ela não excluiu os vídeos. Ela foi lá e ocultou tudo porque tava com vergonha. Mas quem sabe um dia elas voltam a gravar, né? Pela Maria, elas estariam gravando. A Ana falou que é meio impossível. Mas quem sabe um dia você volta. Pela Maria, elas não tinham parado, não. Quem sabe um dia eu fico bonita. Ai, que menina sem graça. Quem sabe um dia ela fica bonita e ela volta a gravar. É cada coisa que eu tenho que ouvir. Eu tava brava com ela lá já hoje, porque é uma coisa que vai acontecer no fim do ano ainda, gente. No fim do ano, ela me atormentando, minhas paciências. Ai, mãe, vamos, que não sei o que, não sei o que, não sei o que. E vocês acham que doidura é essa? Aí eu fico ensinando ela, falando, Ana, você não vai começar a querer desenvolver ansiedade, não ficar pensando em coisa que vai acontecer daqui uns meses ainda. Vou ler só um pedacinho aqui de Provérbios 15 pra vocês, ó, que diz assim. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. A língua dos sábios adorna a sabedoria, mas a boca dos tolos derrama a astúcia. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. Vocês viram só, gente?
Como é maravilhosa a palavra do Senhor, né? O Senhor, ele está olhando para os bons, para os maus, para todos nós. E ele está vendo tudo, né? Nada escapa do olhar dele. E um dia a gente irá prestar conta, né? De tudo aquilo que sai da nossa boca, de tudo aquilo que a gente fala, faz. Então, vamos ter cuidado, gente, porque o Senhor, ele jamais tira o olho de mim, de você, né? E aqui fala, ó, a resposta branda desvia o furor. Vamos sempre tentar, né, responder da forma certa, da forma correta, e não ficar com a boca igual a dos tolos, que derrama astúcia, né, que derrama coisas feias, coisas maus, né, coisas pra machucar. Então, vamos fazer o melhor que a gente pode fazer por nós, pelo próximo, por todos, né? Que o Senhor irá recompensar cada um de nós segundo as nossas obras. Aqui em Provérbios 15, gente, é maravilhoso essa palavra. É, sabe, maravilhoso mesmo. Ó. Se você for ler inteiro, você vai se maravilhar na palavra do Senhor e ver como é importante a gente ser reto, seguir os caminhos do Senhor e ser uma boa pessoa. Olha só para você ver mais esse pedacinho aqui, ó. Na casa do justo há um grande tesouro, mas nos ganhos do ímpio há perturbação. Os lábios dos sábios derrama o conhecimento, mas o coração dos tolos não faz assim. O sacrifício dos ímpios é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. Vocês estão vendo que coisa linda, gente? E como Deus abomina os ímpios, aquelas pessoas que quer machucar, que quer, assim, de toda forma destruir, sabe? Aquelas pessoas que a gente sabe mesmo que querem, que têm prazer de fazer o mal. Então, assim, gente, não é as minhas palavras, né? São as palavras de Deus. Então, por isso que a gente tem que tomar muito cuidado, porque o Senhor, ele não tira o olhar dos bons e nem dos maus. E como eu falei, né, gente, um dia iremos prestar conta, né, de tudo pra Deus, e iremos receber a recompensa segundo as nossas obras. Então, nunca é tarde pra mudar, né, foi pra isso mesmo que o nosso Jesus morreu, pra nos dar o direito da salvação, perdão, não importa o que a gente tenha feito na vida, se arrependermos de todo o nosso coração e nos entregarmos pra Ele, e a gente já ter sido uma pessoa ímpia, Ele vai perdoar os nossos pecados e vai nos fazer uma pessoa reta, reto, né, pessoas retas no caminho do Senhor, e a gente irá ser guardado e protegido por Ele também. Todos nós temos esse direito. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você então.